estudou nos melhores colégios daquela época. Colégio Santa Maria. Formou, namorou, noivou, mas não casou. Seu amor maior, seu amante constante, o teatro. Sempre quis ser artista, desde criança. Eu vi os filmes, eu falava, um dia eu vou ser aquilo. Estava na minha alma, dentro de mim. Então eu estava fazendo lanche, eu falei, ah, eu queria tanto ser atriz. Ela falou, você quer mesmo? Você quer trabalhar na Intercolônia? Eu falei, agora! Mais um grande show! Muita atração! Sequência nova! Da televisão Intercolônia! O seu canal 4! Vai lhe mostrar um novo show! Espetacular!